Fala galera, nós estamos aqui em Paraty e vamos mostrar hoje para vocês um pouquinho do que rolou na edição de 2022 da Flip. Todo ano, a Flip escolhe um escritor consagrado para homenagear. Este ano, a grande homenageada é Maria Firmina dos Reis, a primeira escritora romancista negra do Brasil. E eu fico muito feliz, porque além dela ser uma escritora negra, ela também é maranhense, que é a terra dos meus ancestrais. Então, vai ser muito comum a gente ver um pouco da cultura negra e maranhense aqui na Flip. E a grande atração da Flip é a Tenda dos Autores, que nessa edição teve o nome de Auditório da Matriz. É a única atração paga na Flip e nela acontecem bate-papo com autores convidados. Bom, então, boa noite a todas, a todos, a todos. Pela ordem alfabética. Alice Neto de Souza nasceu em 1993 em Lisboa. Lázaro Ramos, ou Lázaro Ramos. Nívia é a menina que nasceu sem cor, na periferia de São Paulo, em 1999. Mas se você não quiser pagar para assistir esse bate-papo, também não tem problema, porque a Flip coloca um telão do lado de fora para as pessoas poderem acompanhar de forma gratuita. E ao lado do auditório principal fica também a livraria da Flip, onde você pode comprar o livro dos autores convidados e depois até autografá-los. Nesse ano, a grande convidada foi a Prêmio Nobel de Literatura, Annie Ernaux, que juntou uma multidão querendo seu autógrafo.
Mas a Flip também não é só isso. Passeando pela cidade, toda hora você encontra uma nova roda de bate-papo com autores feita pela Flip ou por parceiros e editoras independentes. O que a gente pode também aprender com isso, né? Depois de tudo que a gente aprendeu com Freud. Essa é a grande questão aqui da mesa, né? Já entrando assim, mas antes disso, boa noite. Muito obrigada pelo convite. A Flip e as paralelas, né, gente? Agora a gente vai nas paralelas, no melhor sentido, nas transversais. Porque o Brasil paralelo é... Enfim. E esse ano, inclusive, a gente teve a honra de participar de um bate-papo com a presença da minha mãe. Ana, sou carioca, mas cheguei aqui em 95 para trabalhar. E para nós, que lá no Rio de Janeiro, uma cidade grande, a história da cidade ficou um pouco perdida. Quando eu cheguei aqui, achei aquela riqueza de Paraty, aquela coisa maravilhosa, encantadora, que todos que chegam aqui percebem. Não tinha muito registro, como o Johnny falou. A vontade de registrar era muito grande e a história é viva aqui em Paraty ainda. E o que eu gostei muito nesse trabalho, na organização dessa obra, e parabéns aí a todo mundo que é autor, que está compondo esse material, são alguns conceitos do trabalho com história que são preservados nesse momento, nessa obra que eles estão trazendo aqui para nós. Se você quiser vir curtir a Flip, não esqueça de fazer sua reserva com antecedência. A taxa de ocupação dos hotéis na cidade nessa época beira os 100%. Os cabelos estavam bravamente contra a gravidade e ela falou que era a expressão da decadência da universidade. Então, esse tipo de juízo que a gente tem que enfrentar, e outros antes de mim vieram, eu vim na minha geração, muitos vieram comigo, e agora a molecada nova está seguindo como vocês, foi parte desse esforço imenso de romper as barricadas. Nós não temos nada a perder. O problema é fundamental porque os brancos votaram tanto em massa. Você viu manifestando o Ibirapuera do Santo e o sentimento de orfandade com o Bolsonaro. Que eles sentem que a gente está cada vez mais forte. Mediadora de leitura e produtora de conteúdo literário na internet. Alicia Trotz é professora associada de estudos de mulheres e gêneros, de gênero e diretora do programa de estudos caribenhos. A Juliana é escritora e pesquisadora em antropologia na Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo, onde ela estuda política criminal e relações raciais. Cofundadora da Articulação Interamericana de Mulheres Negras na Justiça Criminal, no Núcleo Brasil. Consultora do Núcleo de Enfrentamento, Monitoramento e Memória de Combate à Violência na OAB. E
conselheira da Iniciativa Negra por uma Nova Política sobre Drogas, feminista, antipunitivista e antiproibicionista, autora do livro Encarceramento em Massa e Prisões, Espelhos de Nós. E engana-se quem pensa que a Flip é feita só para adultos. As crianças também têm um espaço feito especialmente para elas. Vamos agachando no balanço do mar. Coqueiro balançou, coqueiro balançou. Tá com uma ideia de uma menina, vamos lá, você. Fazendo o que agora? Dando um abraço? Um abraço no balanço do mar. Coqueiro balançou, coqueiro balançar. E outro parceiro super importante da Flip é o SESC, que tem várias atividades nas suas duas unidades, a SESC Centro Histórico e a SESC Caborê. See you.
sofrer. Quanto você força pra me derreter. Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana. E assim, com o show de Chico Chico, terminou mais uma edição da Flip, a edição de 2022. Se você gostou desse vídeo, curte aí, compartilha com os amigos. E se você não é inscrito, se inscreva já no canal. Até o próximo vídeo, tchau! Sou a noite inteira sem parar. É costume de todos que se casam, ligado.